Desde o princípio a promessa moveu. O sonho de quem amava e morreu. Morreu por uma criação que se afastou dos braços de um pai que nunca falhou. E eu sou filho teu. E eu sou filho teu. E eu sou o filho teu. E eu sou o filho. Meu Deus está em casa, Ele mora em mim. O sepulcro não é mais o seu lugar. Se ao terceiro dia o Rei ressuscitou, Rafa, beleza? Bem, Dani, tranquilo? Tranquilo. E aí, animaram com a nova gravação da música? Pô, demais, cara, demais. Então, mano, tem algumas perguntas aqui pra fazer pra você. Eu queria saber, cara, o que, que foi a sua inspiração quando você começou a fazer, escrever a música? O que, que te inspirou, assim, pra escrever essa música? Olha, eu acho que
tudo começou em um dia que o Ricardo, membro da nossa igreja, ele foi pregar em uma outra igreja e ele pregou sobre a promessa nos move. E isso falou muito, muito comigo, sabe? E eu comecei a olhar para Deus, assim, sabe? O que a Bíblia fala sobre isso. E eu percebi que, assim, o Velho Testamento, ele é todo focado em uma promessa, sabe? Que é Jesus Cristo, que é uma pessoa. De que desde que o homem pecou, Deus tinha a promessa de que ele viria até nós aqui e que ele iria morrer por nós, sabe? No nosso lugar. Sim. Então, eu acho que isso foi o que mais me inspirou a estar fazendo essa letra. Irado. E, cara, qual o momento, assim, que você tá passando, assim, vivendo? Porque, geralmente, quando a gente vai compor, assim, a gente, geralmente, tá passando por alguma coisa e a gente gosta de transferir isso pra música, né? Passar isso pra música, aquele momento que você tá vivendo com Deus, espiritualmente, ou com a vida mesmo. E, assim, qual era o momento, assim, que você tava vivendo, assim, na sua vida espiritual, com Deus? Olha, eu acho que o momento em que eu vivi é um momento um pouco comum em muitas pessoas. E eu acho que isso até me deu mais vontade de estar escrevendo sobre isso. Que é, às vezes, o nosso próprio futuro está um pouco escuro, sabe? A gente não consegue ver o que vai acontecer, sabe? Muitas dúvidas são geradas pelo nosso futuro, sabe? Sim. Ah, quem eu vou ser daqui a 5 anos, daqui a 10 anos? O que Deus tem para mim? Quais são as promessas dele para mim? E eu vejo que eu estava passando por isso. E muitas pessoas também passam por isso. Então, Deus colocou isso no meu coração. E eu creio que para que outras pessoas pudessem ouvir isso, sabe? Pudessem ouvir Deus falar com elas assim como Deus falou comigo. E, cara, qual o impacto que você acha, assim, que vai girar nas pessoas, assim, quando elas estiverem ouvindo essa música, assim, o secreto lá com Deus, ouvindo, assim, sentindo a presença do Espírito Santo? O que você acha, assim, que as pessoas vão sentir, assim? O que você espera que essa música gere nas pessoas quando elas ouvirem? Paz. Eu acho que paz. Porque, como eu falei, nesses momentos difíceis, nesses momentos escuros em que a gente vive, é muito difícil. E é muito difícil você ter paz. E a gente acreditar que Deus tem uma promessa para nós, que Deus tem um sonho para nós, isso traz paz, sabe? E eu espero que essa música possa fazer com que as pessoas se lembrem disso, sabe? Entendi. De que desde o começo, Deus tinha uma promessa e ele sempre cumpriu, sabe? Legal. Sentir aquele conforto, que, né? Sentir aquela certeza que Deus tem uma promessa e... Exatamente. E é isso. Saber de que Deus é o nosso Pai e ele nunca vai desamparar a gente, sabe? Seja em qual momento for, ele nunca vai deixar a gente desamparado. E eu acho que é isso. Amém, cara. Tamo junto. Tamo junto. Valeu aí pela Valeu, conversa cara. Aí.